Essas máquinas. Dá pra ver a corrupção saindo delas como se fosse fumaça. Hora de eliminá-las. Essas são úteis, mas bem amargas. Aí vem eles, vigias corrompidos. Já fiz tudo o que podia para livrar esse vale da corrupção. Hora de ver se o Forte dos Karja vai me deixar passar sobre as montanhas. Peguei você! Ah!
resolver logo isso. Isso vai ajudar. Estou pronta, como sempre. Pronta ou não? Thank you.
Acho que já estou livre. Fim de caça, hora de briga.
Aí vem eles.
É aqui que termina. É um começo.
com frio, Daniel.